vitoriosas desse meu YouTube. Bom dia pra você, mulher vitoriosa e preciosa desse domingo. Bom dia pra você que acordou, dormiu de um jeito e acordou de outro. Ah, acordou Dinda, meu bem. Sim, Liv nasceu, gente. A nossa pipoquinha nasceu. Ai, gente, tô tão feliz. E essa minha cara toda detonada, porque ainda não dormi muito pouco essa noite, gente. Fiquei acompanhando todo o processo, né? E não fui junto pro hospital com a Brenda, mas vou ir pro hospital agora à tarde. Aí vou levar vocês comigo. Não fui porque era de noite, né? Tava com as crianças, Ricardo ia trabalhar na madrugada desse domingo, não tinha como eu deixar as crianças. Mas depois eu conto tudo pra vocês como foi. Mas a bolsa da Brendinha rompeu em casa, então os médicos não tiveram que fazer, tiveram que fazer o parto de Dona Liv. E elas estão bem, foi um parto bom, foi parto normal. E aí a Brendinha foi pro hospital muito bom, porque ela tinha tempo, né? Foi pro hospital em Porto Alegre, a gente decidiu pra ela ir pro hospital, já que ela tem direito, né? Num hospital bom. Então ela foi e eu fiquei acompanhando tudo assim, gente, tudo pelo WhatsApp, né? E tudo mais. E aí passei a noite toda, a gente acordada. Eu fui dormir depois que a Liv já tinha nascido, tudo, né? Era umas 7 da manhã e acordei às 10. Então eu dormi 3 horas essa noite, por isso essa cara. Mas daqui a pouco eu tô indo lá pra ver a Liv. E a princípio eu vou com a sogra da Brenda, porque o Ricardo prega na nossa igreja hoje. Então ele não pode arriscar não chegar a tempo, né, de ir pregar. Então, e daí no carro não cabe a cadeirinha do Davi, né? Não cabe as meninas, então vai eu com a sogra da Brenda. Então eles passam aqui pra me pegar, pra mim ir lá, porque eu não vou conseguir dormir se eu não pegar a minha pipoquinha no colo hoje. Então essa é a grande novidade, a grande surpresa desse vlog, é que deu tudo certo, gente. Deus preparou tudo de uma maneira maravilhosa. Deus, ele é maravilhoso, né? Ele prepara, é no tempo dele. E no tempo dele, as coisas acontecem de uma forma perfeita. Não tem erro, não tem falha, né? Então aconteceu tudo desse jeito, dessa forma perfeita. E eu vou compartilhar com vocês depois, tá bom? Então agora já é 11 horas, acordei às 10. Tomei meu cafezinho e aí tava entrando em contato, né? Porque daí eu sou assim, né? Aí já falei pro meu irmão, já postei as fotos pro meu irmão, já conversei, já postei pro meu primo, que é praticamente meu irmão, né? Pro Everton. E aí já fiquei conversando, postei nas redes sociais, conversei com vocês no Insta, que eu tô muito feliz. A gente tá muito feliz, né? Eu e as meninas, o Ricardo saiu pra trabalhar na madrugada, aí quando a Liv nasceu, aí fui no quarto, avisei as gurias e mostrei as fotinhas, já fizemos uma festa de manhã cedo. Muito frio. Vou mostrando, tá muito frio, gente. A Liv tem que se roupar muito. E meu coração tá assim, de tanta felicidade que eu tô. Parece que ela nasceu de mim, né? Ai, que amor tão grande que a gente tem, né? Gente, eu vou descongelar uma carninha de porco. Vou fazer o almocinho pra minha galera. Quero deixar tudo prontinho pra eles. Pra mim ir tranquila, né? Depois ver a nossa Liv. E aí vocês vão acompanhar esse nosso domingo. Quero agradecer as orações. As orações de vocês fizeram toda a diferença na nossa vida. Obrigada por cada mensagem, por cada oração, pelo que vocês representam na minha vida, por essa amizade que a gente tem aqui, por esse contato que a gente tem aqui, que só a gente sabe como é. Gratidão mesmo. Gratidão eterna. Obrigada. Deixa eu dar o jeitinho, vou mostrando depois quando o almoço estiver mais ou menos finalizado, gente. Porque eu quero me focar depois da tarde na Dona Liv, tá bom? E eu vou mostrando tudo pra vocês. Ah, mas eu vou mesmo, vou registrar cada momento. Coloquei um feijãozinho que eu deixei de molho desde ontem a cozinhar agora, né? Vocês sabem que eu deixo de molho sempre no meio ácido, então com água e vinagre, mas pode ser limão. Retiro aquela água e coloquei na cozinhar. Aqui eu coloquei, cortei alguns legumes, ó. Cortei batata doce, tinha uma batata perdida ali, cortei cenourinha, cortei tomate bem grosseiramente, porque ele é um dos primeiros que fica pronto, e cortei repolho, gente, ó. Isso aqui tudo eu vou colocar a assar junto com a nossa carne, que hoje vai ser a bisteca, tá? Tá aqui a nossa bistequinha, carninha de porco, né? E eu vou temperar ela com todos os nossos temperos, ó, gente. Vou temperar com chimichurri,
um temperinho com sal, curry, vinagre, páprica doce e páprica picante, que eu misturei as duas juntos, e cominho, tá? Aí vou botar todos os temperos aqui, azeite de oliva e vinagre. Que carne de porco e frango eu sempre, sempre tempero com vinagre. Vou colocar isso aqui na forma e vou colocar esses legumes todos a assar junto com a carne. Gente, fica uma delícia se vocês ainda não fizeram. Todo o sabor da carne que vocês for assar, tanto faz se for porco, se for gado, se for frango, os legumes que vocês colocarem junto pega o sabor da carne, o tempero da carne. Fica maravilhoso, é algo prático assim que a gente coloca no forno, né, e só vai cuidando. Olha aí, virtuosas. Coloquei as carnes, aí você vai dizer, tá tudo amontoado, Van. Não tem problema, sabe por quê? Porque os legumes vão murchando, daqui a pouco ele vai dando espaço, a gente consegue colocar tudo aqui. Eu gosto sempre de colocar o tomate em cima, porque ele vai largar um suco, né? Então também já dá aquela... Ai, fica uma delícia. Gente, eu só sei dizer pra vocês que fica uma delícia. Aí eu sempre coloco, inicio ele em cima da carne pra ele largar o suco. Aí coloquei aqui, ó, tudo assim mesmo, bagunçadinho. Não tem problema, porque vai murchando, a gente vai organizando as verduras aqui conforme isso aqui tudo vai assando. Reguei azeite de oliva, vou colocar só um pouquinho de sal mesmo aqui em cima dos legumes e vai forno. Quanta correria! Eu vim aqui, virei todos os meus legumes e a carninha, ó, coloquei mais um fiozinho de azeite de oliva em cima. Coloquei aqui uma massinha, essa minha massa é uma massa sem glúten, né, mas normal assim, pra cozinhar, que eu vou fazer ela com baconzinho. E o meu feijão já ficou cozido, gente, tá cozidinho. Só temperei ele agora e vou deixar ferver, porque aqui em casa a gente gosta de feijão bem grossinho. E aqui tem um arrozinho de ontem, ó, a fumaça. E aí eu vou aquecer pra quem quiser, né? Mas eu tô na correria também, gente, porque como eu vou sair mais cedo, né, aí a Miss já tomou banho, dá um oizinho, Miss. Oi. Já tá as coisas do Davi ali que eu vou dar banho nele agora, convencer, né? Porque tem que tomar banho bem cedinho aqui no sul, gente, agora nesses dias. Tá muito frio, a gente tem enfrentado um frio assim de 4, 5 graus. Então se deixar pra tomar o banho mais tarde, congela, né? Então tem que ser antes do... De preferência é assim até umas 2 da tarde. Vou mostrar passo a passo pra vocês porque vocês entendem, né? Eu tô numa correria muito grande. Fritei um baconzinho. Aí, bem pouquinho, aí com ele, com aquela gordurinha, coloquei uns temperinhos. E aí eu tinha cozinhado a massa, né? Aí coloquei a massa, ó, dei uma mexida e coloquei queijo parmesão ralado, tá? Aí agora fechei aqui, ó, que já tá prontinha a nossa massa. Nem vou aquecer o nosso arroz, gente. Não vai precisar. Aqui em casa, geralmente, quando tem massa, eu não uso arroz, né? Apesar de ter o meu japonesinho, o Davi, que ama arroz com tudo. Geralmente, quando tem massa, não precisa de arroz. Tô deixando meu feijãozinho engrossar, né? Aí eu tiro a tampa dele, ele tá cozido, eu já amassei os grãozinhos. Agora é só deixar engrossar mesmo, eu deixo ele engrossar assim. Quando tá já num ponto que a gente gosta, eu desligo. Desliguei já a nossa carne, daqui a pouco eu mostro pra vocês, é que eu não quero tirar daqui pra ela não esfriar, né? Já que tá muito frio, esfria tudo muito rápido. Bem correndo, então, ó, ficou prontinho os nossos legumes com a nossa carninha. E porco, gente, eu tosto mesmo, que você sabe que eu tenho cisma com porco, né? Ó, a nossa massinha e o nosso feijãozinho. É nesse ponto, assim, que a gente gosta, ó. Bem grossinho. Vamos lá, eu já estou me arrumando, gente, pra ir lá conhecer a dona Liv. Marido já chegou e, pra variar, está beliscando nas panelas. Só pra variar. Só pra variar. Oh, agora que eu vi, o Davi tá com o mesmo moletom. Coloquei o mesmo moletom nele. E aí, meninas? Estão faceiras com a Baby Liv? Sim, ele é muito lindo. Frank. Será que já dá pra nós trazer ela pra posar uns 3, 4 dias aqui em casa? Claro que dá. Acorda o nenê. Liv, sua preguiçosa. Nenê. Vamos mamar, Liv? Liv. Vamos, Liv. Vamos ter que começar a te beliscar, Liv. Vamos. Ah, é assim que ela gosta. Ah, ela gosta, Brenda. Filha. Aham. Amor. Filha, nós temos que mamar, nenê. Ai, coisa linda. Mamãe tá ficando braba. Ai, ah, ai, ai. Vou dar papau na bunda do nenê, né? Papau de bunda de nenê aqui. Coisa linda. Coisa linda. Vamos lá, bebê. Coisa linda. Ó, grande. O quê? O quê? Ó, o quê? Vamos, filha. Não, como é que lá tu mamou lá embaixo? Mas tem que ter persistência. Tem. Olha aqui, gente. Que preguiçosa, gente. Ela não acorda.
Dorme o tempo todo, já fez, já foi picada. Porque ela tá com a glicemia baixinha, porque ela não quer mamar. Essa preguiçosa. Chega a sonhar, querida. Ei, vamos mamar, Liv? Liv, Liv, Liv. Ô, Brenda, aqui o teu dedinho. Bota. Boa noite, minhas virtuosas. É, gente, agora já é bem tarde da noite. Eu cheguei já faz algum tempinho, na verdade. O Ricardo já tá quase chegando do culto. E eu cheguei. Ele recém tava indo pro culto, né? Gente, só quero deixar registrado pra vocês que a Liv, ela é muito linda. Ela é piquetucha, né? Bem pequenininha. Coisa mais amadinha do mundo. Não sei como é que eu vou conseguir ficar amanhã sem ela, né? Porque provavelmente amanhã eu não consigo visitar elas. Não é aqui na minha cidade, né? Que a Brendinha tá. Em Porto Alegre. E aí é longinho, né? Complicadinho pra mim tá indo. Por conta das crianças, né? E tudo mais. Aula e tudo mais. Mas a princípio, se tudo correr bem e a gente crer dessa forma, terça-feira a Brendinha já recebe alta. E aí eu já vou estar lá na casa dela pra babar muito ali. E vocês estão me perguntando bastante no Insta e tudo mais. A Liv nasceu de parto normal. 36 semanas mais 4, se eu não me engano. 36 semanas mais 4 dias. E a bolsa da Brenda rompeu em casa. Então, ocorreu tudo bem no parto da Brenda, né? O único probleminha que a gente tá é porque, como a Liv nasceu antes do tempo, né? Ela tá com dificuldade de mamar, né? Não a Brenda de amamentar. A Liv de mamar. A Brenda tem muito leite. As enfermeiras estão bem pressionadas, porque pressiona e sai bastante o leite, né? Mas a Liv tá com muita dificuldade de mamar, porque ela só quer dormir. E aí, o que acontece? A glicemia da Liv tá muito baixa. Aí elas têm que estar dando complemento, né, pra subir um pouquinho a glicemia. Então, se a glicemia dela não normalizar, a Brendinha recebe alta na terça-feira, mas a Liv não. Então, a gente tá orando, torcendo, fazendo de tudo, né, pra que a Liv consiga mamar e manter, então, todos os níveis dela, né, nos exames certinho, pra que ela possa sair com a Brenda na terça-feira, porque ela tem peso pra sair, 2 quilos, quase 3 quilos, gente, 2,950 kg, 2,850 kg, agora eu já tô bem confusa, e aí ela tem peso, tem tudo, só o problema é ela não tá mamando mesmo, então a gente tá orando pra que ela mame, né, e ela já possa sair na terça-feira. Eu creio que ela vai, já tá aqui com a gente na terça-feira, né. Então era isso, gente. Terminando esse vlog por aqui, eu tô bem cansada, porque não dormi nada à noite, praticamente nada, e função de hospital, faço tudo muito correndo em casa, vai pro hospital, volta, toda essa função cansa. Eu acabei de fazer um bolinho ali, esperar o Ricardo chegar, e a gente vai tomar mesmo um café, né, pra que eu não precise fazer janta, pra poupar, né, e eu poder descansar. Mas eu vou registrando tudo por aqui. Na terça, quando eu gravar vlog, eu espero já estar gravando com a Liv em casa, em nome de Jesus. Eu vou mandar 4 beijinhos hoje, então. E os 4 beijinhos do dia são pra Rita Guimarães, pra Dolores, pra Andréia Souza e pra Lid Ramos. Beijos virtuosos, gratidão pela presença de vocês, gratidão pela presença de todas vocês aqui no canal. Se ainda não é inscrita, se inscreve, ative o sininho de notificação, vem fazer parte dessa família Mamãe de Três que está crescendo. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais. Um ultra mega power beijo e nunca, nunca, nunca se esqueça, Davi brincando, que Deus ama muito vocês e eu também. Ultra mega power beijo, tchau, até o próximo vlog, beijos, tchau. Gratidão, amo vocês. Tchau, tchau.